Oi meninas, tudo bem com vocês? Espero que sim. E aí, vocês estão prontas para a dica de hoje, gente? Olha que coisinha mais fofa, tá? Que eu fiz ele em parzinho no biquinho de pato. Para aproveitar aquela fita estampada, colocar aqueles pedacinhos de fita estampada aqui no lacinho gravatinha. Olha que delicadeza, eu fiz nessas cores, tá? Porque eu vou participar agora de uma feira. E eu tô pegando bastante lacinhos lucrativos, fáceis de fazer e econômicos. E já tô produzindo isso aqui, gente, para levar, tá? Porque como a feira, ela é numa escola particular, então as meninas já podem começar a estar usando o lacinho do Brasil, porque esse ano é Copa, né? É um lacinho viciante, muito fácil de fazer, dá para você adaptar. Na meia de seda slim, dá para você colocar na xuxinha e no biquinho de pato, igual eu fiz aqui, tá? Então vamos lá, vamos embora aprender a fazer essa delicadeza. Eu fiz ele ali em vários parzinhos, vou passar a medida para vocês de unitário. Porém, se você for fazer o par, é só duplicar, tá? Eu vou estar usando três pedaços da fita número 9, de 13 centímetros. Os três são de 13, tá? Ó. Aí aqui você escolhe a cor. A etiquetinha, que é aquela mini, tá? E o biquinho de pato, que é o de 4 centímetros e meio. E a fita número 2 para acabamento. Gostei muito dessas fitas porque elas são as escolares da Sinimbu desse ano, que caiu perfeitamente com a copa, né? Então, ó, vamos lá. Eu vou pegar o primeiro lado, vou dobrar o meio. O verde vai ficar por baixo, tá? Vou fazer isso aqui. Marquei. Agora eu venho aqui, independente do lado, né? Vou montar uma casinha, uma pirâmide, um telhadinho, ó. Feito isso aqui, tem que ficar certinho as pontinhas aqui embaixo. Eu vou subir. E vou subir novamente, igualando ali, tá? Agora eu tiro o alfinete, faço isso aqui. Vou fazer novamente com vocês, até porque é uma dica rápida. Ó, dobrei ao meio, vou colocar um alfinete. Agora eu vou pegar e vou montar o telhadinho. Ó, dobrei pra cá, pra frente. Pra frente. Agora, ó, pra cá, ali, ó, a pontinha tem que ficar bem certinho, tá? Então, vou colocar o alfinete apoiando, ok? Já está montadinho certinho, olha como fica atrás, como fica na frente. Agora, nós vamos dar 10 pontos, 5 em cada lado, porém, esse lacinho aqui, o ponto começa por baixo, tá? Então, um, ó, um, dois, três, quatro. O cinco, nós vamos pegar esse bico e a fita. Subir, pegando o bico. O seis, nós vamos fazer a mesma coisa. Ali, ó, seis. Agora eu vou 7, 8, 9, 10. Olha lá. Fechei. Vou voltar. O meu eu vou unir com a cola quente, mas se você quiser unir com a costura, você pode seguir. Até porque é um laço levinho, entendeu? Eu vou fazer agora. Esse alinhava aqui, ó, no acelerado, e já voltamos. Os dois lacinhos já estão prontos e nós vamos agora unir. Eu vou unir aqui, você aí com a cola quente, tá? Gente, dá para aproveitar muito pedacinhos de fita, dá para fazer ele coloridinho, um lacinho de cada cor,
rosa, amarelinho, azul por cima. Dá para poder viajar na criatividade, tá? E colocar para fora aqueles pedacinhos de fita e fazer virar dinheiro. Se você quiser também dar de brinde, que eu tava até pensando nesse mês agora de julho ou agosto, as clientes se comprarem acima de 150, peraí que tá saindo esses fiapos aqui. Eu vou colocar um parzinho coladinho na embalagem, entendeu? Uma forma de agradar. Então eu vou esperar secar pra gente ir pro outro lacinho. Então vamos lá, ó. Deixa secando ali. Eu vou pegar esse aqui, também é de 13 centímetros. Vou dobrar no meio e vou fazer isso aqui, ó. Uma marcação. Feito isso, eu vou trazer uma pontinha ou gravatinha, tá? Eu vou trazer pra cá. Vou passar ali um pouquinho, tá vendo, ó, o alfinete? E vou dar seis pontinhos, começando por cima. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sempre deu os pontos na mesma largura. Olha lá que faz os gominhos ficar certinho. Vou voltar. Agora eu vou pegar ele e vou colar aqui. Então, ó. Adaptei aqui. Olha que coisa fofa que ele fica, gente. Vou virar. Vou fazer isso aqui para o acabamento, tá? Então, ó. Prontinho. Agora, ó, aqui. Agora virei, cortei, selei para finalizar. Então, puxei aqui e agora fechei aqui. Ele é um lacinho super leve, gente. Dá também para fazer para pet, tá? Já tava esquecendo de falar que eu vou estar fazendo uma coleção para pet. E aqui, ó, eu vou colar a etiquetinha, porque essa aqui é pequenininha. Prontinho. E finalizei. Uma dica super fácil, rápida, lucrativa, econômica. Gente, quem faz a oportunidade somos nós. Não espere o momento, a situação melhorar, as coisas acalmarem, a tempestade passa. Não! Quem faz a oportunidade somos nós. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima dica, sonhadoras. Idealizadoras também, né? Beijão.